Antônio Palocci foi ministro de Estado nos governos de Lula e de Dilma, mas deixou o cargo nas duas vezes por suspeita de ter cometido irregularidades. Veja na reportagem de Gioconda Brasil. Antônio Palocci é um médico sanitarista que sempre teve vocação para a política. Entrou para o PT em 1980, foi vereador, deputado estadual, federal e prefeito de Ribeirão Preto pelo partido. De fala mansa, foi criando a fama de administrador competente. Se aproximou da cúpula do PT depois da morte do prefeito de Santo André, Celso Daniel. Assumiu no lugar do prefeito assassinado a função de coordenador da campanha que levou o PT pela primeira vez à presidência da República. Antônio Palocci foi o homem forte no primeiro mandato do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Com bom trânsito entre políticos e empresários, foi o fiador da política econômica do governo petista. À frente do Ministério da Fazenda, conseguiu o controle da inflação. Palocci ficou no Ministério até março de 2006, quando foi forçado a pedir demissão depois do primeiro escândalo que o afastou do governo. Foi o caso Francinildo Costa, o caseiro que afirmou que o então ministro da Fazenda se encontrava com lobistas na mansão em que ele trabalhava, em Brasília. Dias depois da declaração, Francinildo teve o sigilo bancário quebrado. Palocci chegou a ser suspeito de violação da conta bancária do caseiro, mas foi absolvido pelo Supremo Tribunal Federal por falta de provas. Mesmo sem um cargo no governo, Antônio Palocci continuou orbitando a esfera do poder. Coordenou a campanha presidencial de Dilma Rousseff e voltou para o governo no comando do principal ministério, a Casa Civil. Mas em menos de 6 meses, protagonizou outra crise. O pivô desta vez foi o crescimento do patrimônio dele como deputado federal. A suspeita de que usou informações privilegiadas para fechar contratos de consultorias e a compra de um apartamento avaliado em mais de 6 milhões de reais no bairro dos Jardins, em São Paulo, desgastaram o então ministro. Na época, em entrevista exclusiva ao Jornal Nacional, Palocci negou as acusações. Isolado, sem o apoio do próprio PT, Antônio Palocci mais uma vez pediu demissão. Era junho de 2011. Tudo que eu não levo daqui são mágoas. Alegrias levo muitas. O procurador-geral da República, Rodrigo Janot, pediu para que o ex-ministro fosse incluído no principal inquérito em andamento no Supremo Tribunal Federal, o que apura se existiu uma organização criminosa para fraudar a Petrobras. Mas ele ainda não foi formalmente incluído. Palocci foi citado por 3 delatores da operação e ainda por Mônica Moura, mulher do marqueteiro do PT, João Santana. A delação de Mônica Moura ainda não foi validada pelo Supremo.